de Tizil. Ai, que saudade! Ai. Dá licencinha, Tetê. Tá dado. Posso sair pra mim? Não, isso aqui é pra encomenda pra grife do seu Ferdinando, né? Ah, não duvido nada. Do jeito que ele tá na seca, tá mesmo comprando esses bonecos frágil. Tetê, você só pensa besteira. Isso aí é um manequim, Tetê. Aqui. Só pensa besteira, você. E eu não pensar besteira, eu vou pensar em quê? Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Bebeto, manda o papo reto pra tu. Que eu tiver que pensar em alguém, hoje eu vou pensar em Tizil. Ô, Tetê, sai dessa sofrência, Tetê. Hoje é dia de comemorar. Comemorar o quê? É meu aniversário? Mas é dia dos namorados. Eu, Tereza Tizil, namoro contigo? Assim, oficial não, né, Tetê? Mas tu sabe, a gente sente na pele que nós temos uma coisa especial entre nós dois. Olha só, Bebeto, a única coisa especial que eu tenho, que todo mundo sabe, que não é segredo, é com o meu finado Tizil. Tá bom, tá bom. E se eu te convidar pra tomar uma cerveja geladinha aqui pertinho, no Vidigal? Assim, sem compromisso, né? Assim? É. Sem compromisso? Sem compromisso. Ah, sem compromisso aí eu tava. E se eu te convidar pra um sambinha? Que eu tiver que ir pro samba, eu vou com o finado. Sai! Esquece o finado, Tetê! Esquece o falecido na tua frente que tem um homem doidinho pra te encher de amor! Sai, Bebeto! Sai! Ai. Tá bom. Ai. Ó, não tá mais aqui quem falou. Ai. Tô saindo, tá? Sai! É isso que tu me causa. Gente, o que que é isso? Isso aí é coisa de Ferdinando. Mas ele tá empalhando o bofe agora? Tá desesperado. A bicha tá na seca. Tá igual a você, que não arruma ninguém desde que chegamos aqui no Lebrão. Eu tô na seca por opção, amor. Porque tá chovendo boy na minha horta. Eu é que não quero. Ah, é? E por causa do que eu não quero? Eu cansei de dar satisfação e principalmente presente. Só um instantinho aqui, Jéssica. Olha por de dentro da minha cara, mas olha lá no fundo. Tá olhando? Uhum. Agora tu me responde. Tu esqueceu o Maikinho? Tu esqueceu o teu ex? Meu amor, eu não só esqueci, eu enterrei, tá? Já teve missa de sétimo dia, já teve crematório, já exumei os ossos dele. E ó, que é bombeiro, deve estar pegando fogo aqui por volta. Ai, não é nada disso, isso aqui é... Aqui o alarme do meu celular. Ah, então é fogo no rabo mesmo, né? Senta aí, fala pra mim, o que que é? Te mandaram mudes? Não. Ai, olha o que que o Michael postou, cara. Pelo amor de Deus, mas quem te mandou mudes? Deixa eu ver. Não é nude, Terezinha. Cara, ele fez uma declaração pra uma mulher e ainda tá chamando ela de chubiruba em público, cara. Que? Deixa eu te falar uma coisa. Você mesmo acabou de dizer que matou, que enterrou, que cremou, que fez missa de sétimo dia. Ué, tu ainda tá seguindo? Como é que você sabe as coisas dele que tu não tá seguindo? Meu amor, eu parei de seguir, não tô seguindo, não. Ué, parou de seguir, mas como é que chega os apitos aí pra tu? Que eu acabei fazendo um fake, entendeu? E ativei as notificações pra quando ele postar um stories, pra quando ele postar no feed, pra quando ele dá um like, pra quando ele faz um comentário, pra quando ele... Jéssica! Larga de ser grudenta pegajosa! Eu, hein? Que mulher... Eba! Para com isso! Tu tá precisando é dar a volta por de cima! Uhum. Tá me entendendo? Tu tá precisando é fazer outras coisas! Tá me entendendo? Uhum. Tu tá precisando é arrumar outro... Tá me entendendo? Parou nunca mais! Jéssica, minha filha, você tá muito grudenta. Tu tem que arrumar outro, tá me entendendo? Tu tem que dar a volta por de cima. Tem que arrumar outro. Eu já dei a volta por
desculpa, Tetê, tá? Mas agora eu quero dar é o troco. Olha aqui, você tem que botar teu Michelinzinho pra beber água de canudinho em outro território, tá? Agora você me dá licença, que falando nessas coisas assim, eu lembro de finado. Me dá saudade dele. Ai, eu vou se retirar. Tive uma ideia. Terezinha me deu uma ideia maravilhosa. Jéssica sai freneticamente mexendo no celular.